E agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Fique agora com o estudo do livro Agenda Cristã. Produção e apresentação, Berenice Lima e Deusa Nogueira. Olá, ouvintes e amigos da Rádio de Janeiro. Estamos nós aqui todos juntos para a continuidade do estudo da Agenda Cristã. Obra de André Luiz, psicografada por Chico Xavier, e como eu disse no programa anterior, tem sido assim de grande valia, porque pessoalmente, né, minha visão pessoal, porque assim, nas grandes coisas, é difícil a gente cair, porque a gente está mais atento. O que é grande ocupa espaço, né? O que é grande às vezes interrompe a passagem. Uma grande pedra, ela vai fazer eu tomar uma decisão, ela vai fazer eu dar uma parada para avaliar o perigo. Mas nas coisinhas pequenas é que muitas vezes nós derrapamos. Quantas vezes a gente pode levar um tombo na rua porque a gente não observou que tinha uma pedrinha, tinha uma casca de banana ou de uma outra fruta. Havia um obstáculo ali, mas era tão insignificante, e eu estava andando com a cabeça tão em pé, né? Com o nariz tão em pé, que eu não percebi aquilo. Então, para a minha vida pessoalmente, esses detalhes são de vital importância para que eu possa me posicionar como espírita, como cristã, com um pouquinho que seja de coerência entre aquilo que eu estudo e aquilo que eu pratico e a minha ação. E hoje vamos iniciar o capítulo 11, que fala sobre medicação preventiva. É algo muito importante, porque nós vemos que nós, brasileiros, a gente tem o hábito da correção. Então, a gente não tem o hábito da prevenção. Então, quase sempre eu vou procurar o médico quando... aparece um sintoma que me causa um mal-estar. E vocês já viram, meus amigos, que é por causa disso que tem campanha. Quase todos os meses do ano, né, tem o mês da prevenção da doença mental, tem o mês da prevenção do câncer de mama, que a gente está vivendo, né? Tem o mês da prevenção do câncer de próstata, tem o mês da valorização da vida. Então, são vários meses para que a gente consiga se organizar. Olha a agenda. E cuide da saúde. E tenha uma previdência, porque é muito melhor prevenir, como diz o ditado, que remediar, né? É muito melhor que a gente mantenha a saúde do que cuidar da doença. Porque a saúde é o estado natural, normal do espírito. E quantas vezes nesses exames que a gente faz, nesse check-up, a gente acaba descobrindo problemas. Tem gente que fala assim, ah, eu não vou ao médico, que o médico vai descobrir a doença. Olha só, gente, ele vai descobrir a doença que já existe, ele não vai colocar doença em mim. E quantos fatos mesmo de pessoas que conseguem descobrir qualquer que seja a doença, a vida até doença, enfermidade bem grave, no início, e elas ficam liberadas, né? Fazem, se submetem ao tratamento e têm uma saúde excelente a partir daí. Então, esta é a prevenção. Na doutrina espírita, nós poderíamos ter também um grande preservativo, um grande preventivo das nossas quedas. Ela bem analisada, a doutrina bem compreendida, ela poderá nos preservar de muitos males, né? Então, a gente tem que parar e começar a pensar nesses expedientes. Então, ele começa dizendo assim, pense muito antes da discussão. O discutidor, por vezes, não passa de estouvado. E vamos perceber que algumas pessoas têm o hábito de criar polêmicas, até de contrariar. Já viram isso? A pessoa contraria, cria uma contrariedade para dali sair uma discussão. Às vezes, por coisas assim,
é pequenas. Eu vi assim, você viu assado, o fato foi assim e foi daquela outra forma, e ali começa uma discussão. E outra questão que a gente tem que ver é que muitas vezes o que poderia ser uma conversa começa com uma discussão. A criatura já vai logo com uma carga de agressividade nesse contato com o outro. E essa agressividade gera a discussão, né? Gera porque observa. Nem sempre, nem sempre. A gente está vigilante para não absorver a vibração do outro. Muitas vezes, conforme o jovem diz, né, nós entramos na pilha direitinho. É vibração, é contato. E aí daqui a pouco eu falo assim, eu não sei porque que eu fiquei tão agitada assim. Eu não sei nem porque eu discuti. Eu não sei porque eu fiquei mal. É porque a gente assimila essa vibração do outro, a gente assimila por quê? Porque a gente abre espaço. A gente não se previne. A gente muitas vezes não planeja o nosso futuro. Eu vou estar num ambiente em que lá estará fulano, que é extremamente, a gente fala do pavio curto, é pavio curto. Eu vou ter cuidado com os assuntos que eu vou trazer pessoalmente com ele e que vou trazer no grupo, porque de repente aquilo que seria uma reunião agradável, fraterna, produtiva, pode se transformar numa dificuldade, pode se transformar até numa guerra verbal. E quantas vezes até se transforma num episódio de agressão física com consequências lamentáveis. Então é cuidado, né? E essa questão de a pessoa estar discutindo, estar gritando, gente, não é firmeza, não. É muitas vezes uma grande insegurança, uma grande necessidade de ser visualizado, de ser temido, né? De ser visto. Então a gente tem que olhar colocando o peso devido nessa situação. Continua ele a dizer: use a coragem sem abuso. O corajoso, em muitas ocasiões, é simples e imprudente. E aí eu tenho que ver a diferença entre coragem e vigilância. Ah, fulano vai de peito aberto para tudo. E de peito aberto para tudo é se expor a agressões, vamos dizer assim, a doenças, né? A inimizades, a situações desnecessárias. É aquilo que o Evangelho fala no capítulo 5, Bem-aventurados os aflitos, dos tormentos voluntários. Nem tudo que a gente passa, ou aliás, muitas das questões porque passamos não estava previsto, não tem nada a ver com o passado, são causas atuais das aflições. E muitas vezes por quê? Por falta de reflexão, pela falta de prudência. Os antigos, né, minha avó falava, né, prudência e canja de galinha não faz mal a ninguém. E o que, que é prudência? É ter cuidado, é pensar antes de agir, antes de falar. Por isso, nós temos assim no pensamento essa grande ferramenta que a misericórdia divina nos oferece. E ele continua: observe os seus métodos de cultivar a verdade. Muitas pessoas que se presumem verdadeiras são veículos de perturbação e desânimo. E a gente vai vendo o grande exemplo da nossa vida, que é o Mestre Jesus. Ninguém sabia ou sabe mais no planeta do que ele. Ele é o Espírito, está lá no Livro dos Espíritos, questão 625. O Espírito que Deus nos forneceu para nos servir de guia e modelo. Então ele conhece. Mas por que que ele não trouxe toda a verdade, assim, vamos dizer assim, devassada? Porque as coisas vêm a seu tempo. Ele percebia que para nós naquele momento a parábola seria essencial. Pequenas historietas que a gente aos poucos iria se assenhoreando. E nos assenhoreando dessas historietas, a gente guardaria e ao longo do tempo, ao longo das reencarnações, ao longo do amadurecimento do nosso senso moral,
nós iríamos entendendo e aplicando. Olha que beleza. É essa a verdade, porque muitas vezes até a verdade é usada como uma forma de agredir o outro. É uma forma, muitas vezes, de colocar o outro numa situação de impotência, de colocar o outro perturbado. Então, se a verdade é uma coisa boa não pode gerar o mal. Não pode. Então, vamos ter o cuidado, né? Muitas vezes você fala, eu sou verdadeiro, e eu falo mesmo. Eu falo mesmo, mas quais são as consequências desta minha fala? E continua André Luiz a falar. Proceda com inteligência em todas as situações. Não se esqueça, porém, de que muitos homens inteligentes são meros feriacos. Acho que não precisa nem a gente comentar muito, né? Que a criatura usa a palavra para enganar, usa a palavra para tirar algum proveito pessoal. E quantos golpes as pessoas caem em função de quê? De um uso da inteligência, mas que está direcionado para o mal. A gente não pode falar que aquele companheiro que liga para a casa do outro, forjando um sequestro, ou pedindo, né, através da rede social, para completar com dinheiro, porque vai cair um cheque, ou ele tem um compromisso, e naquele momento está faltando tanto. Quer dizer, olha só a inteligência, ele entra na lista dos contatos das pessoas, ele usa o nome, ele vai usar, às vezes, até uma voz parecida, né, tudo isso, e vai falar pouco, porque não interessa a grande identificação, interessa o dinheiro. E daqui a pouco a pessoa acaba transferindo dinheiro para uma conta bancária de um companheiro desonesto. Ele é inteligente? Ele é inteligente, sim. Mas a inteligência por si só, ela não vai definir o caráter do indivíduo. O que vai definir são dois pontos, inteligência e moralidade, sentimento, condução desta inteligência. Então, a gente pode ser muito inteligente, tudo bem. Mas vamos ver se essa minha inteligência ela está sendo utilizada de forma saudável, de forma a me beneficiar enquanto espírito e a beneficiar o meu próximo, o meu sentimento. Até porque em questões de riquezas, quando o Evangelho nos fala da verdadeira propriedade, ele diz que a verdadeira propriedade é aquela que é adquirida pelo trabalho, mas sem prejuízo do outro. Porque muitas vezes eu posso falar assim, eu consegui pelo trabalho, mas o quê? Explorando a dedicação do outro, explorando a mão de obra do outro. Então isso não vai ser legítimo, porque se eu estou lesando a lei, em algum outro momento, né, eu vou ter que ressarcir a essa lesão. Então, tenhamos cuidado, meus amigos, com aquelas escolhas que estamos fazendo. E ele continua. Seja forte na luta de cada dia. Não esqueça, contudo, que muitos companheiros falentes são suicidas inconscientes. Ah, meu Deus! Quando a gente lê isso, essa questão da valorização da vida é algo que, para todos nós espíritas, é muito comovente, porque nós sabemos o valor de estar reencarnado. Quantas vezes, por um olhar no trânsito, ou a criatura distraída cometeu até um erro mesmo, a partir daí, o outro pergunta, o que, que foi? E ao invés da criatura pedir desculpas, né? Se desculpar, se entender, a partir dali já começa com uma briga, e a partir da briga, muitas vezes, alguém está armado, ou alguém tem uma força bruta, uma força física bruta, né? Assim, muito grande, ou tem algum instrumento e acaba havendo a desencarnação de alguém simplesmente porque não pediu desculpas. Eu estou lembrando de uma colega de trabalho, que ela contava que quando ela começou a dirigir, né? Então tem aquela grande insegurança. E ela, assim, daí, nos locais que ela andava, é claro que todo mundo estava andando também. E aí ela falava assim, parece que o meu recurso era explicar.
Então eu olhava o caminhoneiro e falava assim, olha, por favor, tenha um pouquinho de paciência que eu estou aprendendo, sabe? Eu estou aprendendo, estou insegura ainda. E assim ela falava, ou quando fazia alguma coisa que atrapalhava, porque ela ia bem devagarzinho, né? Então ela se desculpava. E sabe que nessa movimentação, ela acabou ganhando bons amigos? Olha só. Olha a humildade. Agora, por exemplo, se ela, ao invés de fazer isso, na hora que ela deu uma cortada, levou uma cortada, o que é? O que está vendo? Né? Ela fosse falar assim, não, eu sou valente, eu não levo desaforo para casa. Essa expressão, gente, é muito séria. Eu não levo desaforo para casa. Para mim é assim, bateu, levou. Porque, na verdade, eu posso até não sofrer uma agressão física. Mas e os dardos mentais que chegarão até o meu coração? Como é que fica isso? Né? As antipatias que eu vou criando pelo caminho. Os ódios que eu vou semeando. E, na verdade, a lei é do amor. Aquele ódio que eu semei, eu vou ter que consertar aquilo. Quando é que eu vou consertar isso, meus amigos? Então é isso, né? Às vezes a valentia, ela vai levar a desencarnação. Tinha um ditado que falava, é melhor, né? Um covarde vivo do que um valente morto. Era uma forma, a gente sabe que não há morte, né? Mas eu não preciso afrontar o outro, eu não preciso fazer isso. Eu não preciso parecer melhor, mais forte. E tem uma companheira, a querida Márcia Gomes, que ela guardou essa expressão, que eu li em algum lugar e eu replico muito. O que que eu quero? Ter razão ou ser feliz? Muitas vezes, né, eu até tenho razão, mas em função dessa defesa desarrazoada, dessa defesa veemente, eu acabo matando uma amizade, né, pela forma como eu me comporto. Eu acabo não tendo condições de penetrar em determinados locais. E é muito triste isso, gente. É muito triste isso. Eu acabo fechando portas que poderiam estar abertas para o meu progresso moral, para o meu crescimento espiritual. E aí continua André Luiz falando. Estime a eficiência. No entanto, a pretexto de rapidez não adote a precipitação. Porque a gente às vezes é assim, né? Eu sou muito eficiente, eu faço rapidinho as coisas. Mas aí eu faço rapidinho as coisas, quebrando determinados objetos, esquecendo de outras, fazendo de qualquer jeito. Então, assim, o dia tem que render, o dia deve render, o dia pode render. Mas vamos ter paciência se eu não conseguir realizar alguma coisa. Porque muitas vezes eu acho que eficiência é sinônimo de rapidez. E eficiência é assim, é deixar bem feito. É não ter que fazer duas vezes a mesma tarefa, porque ficou de qualquer jeito. É se eu até precisar fazer duas ou três vezes, que à medida que eu vá fazendo, eu vá melhorando. Para quê? Para aquilo ficar ali pronto, né? Ficar bem. E continua André Luiz. Não enfrente perigos sem recursos para anulá-los. O que consignamos por desassombro, muitas vezes é loucura, não é? Então a gente sabe que há dificuldade. E eu vou enfrentar essa dificuldade dizendo assim, ah, mas eu sou desassombrada, eu não tenho medo, não. Não é assim, não, gente. Muitas vezes eu faço exposições desnecessárias da minha vida, da minha saúde. Eu faço exposições desnecessárias. E aí eu coloco na conta, não, se tiver que acontecer, acontece. Se tiver que acontecer, acontece, quando eu estou perseverante na lei de Deus. Mas quando muitas vezes eu sou abusada, não é? Eu sou desassombrada, como ele fala, eu estou cometendo um ato de loucura. Se eu sei que está havendo um tiroteio em determinado local e eu não tenho necessidade de ir, eu posso até adiar, eu falo assim, não, mas eu vou sim. Eu vou porque, afinal de contas, não, gente. Aí, nesse caso, não é coragem, é desassombro. Agora, é claro que há situações em que a pessoa tem uma necessidade real. E quase sempre, quando é assim, a pessoa assim, Senhor, me proteja, me ajuda, né? Eu só estou saindo porque eu estou necessitada de sair. Aí, isso é o bom senso. E continua o nosso André Luiz a falar. Guarde valor em suas atitudes.
Recorde, entretanto, que o valor não consiste em vencer de qualquer modo, mas em conquistar o adversário no trabalho pacífico. Eu me lembro muito da casa querida em que fizemos a Mocidade Espírita, né? E começamos a tarefa mediúnica, o Núcleo Espírita Pedro e Paulo, em que o irmão Walter Faria, ele falava, e a gente quando é jovem, como é que é bom ouvir coisas boas, né? O valor da amizade, gente. A amizade. Então eu vou conquistar o inimigo, não é arrasando o inimigo, não. Não é comprando o inimigo, não. É trabalhando pacificamente. É mostrando que eu não quero briga, eu quero paz. Eu quero equilíbrio. É esse movimento que é o movimento de conquista. É prestando um serviço, não é? E aí ele continua. Tenha bom ânimo, mas seja comedido em seus empreendimentos. Da audácia ao crime, a distância é de poucos passos. Então, muitas vezes, em nome do bom ânimo, a gente sai, cai na precipitação. Ah, eu tenho coragem, eu faço mesmo, né? Vamos lembrar que ele fala da medicação preventiva. E aí, muitas vezes, em nome do bom ânimo, eu acabo cometendo atitudes que vão me levar a uma situação material mais difícil até do que aquela que eu já vivia. Então vamos ter cuidado, vamos ter bom ânimo, coragem, esperança, mas vamos analisar as nossas atitudes, vamos trocar uns com os outros, vamos conversar. Isso é interessante. E aí ele vem dizendo, atenda à afabilidade e à doçura em seu caminho. Não perca, porém, o seu tempo em conversas inúteis. Amigos, olha, nesse período em que estamos passando, quanta conversa inútil, quanto vídeo mentiroso, desestabilizador. Eu tenho que pensar, gente, quando eu passo, por exemplo, um vídeo, é que fala para não tomar remédio. Eu tenho que pensar nisso. No momento que há tanta gente doente, com tanta dificuldade, e aí naquele momento eu falo para não tomar remédio tal, e o médico passou aquele remédio para o paciente. Já pensamos na dificuldade que a gente cria para aquela família, para aquele doente, e até para aquele médico, que muitas vezes é o único recurso que ele pode usar com aquele paciente? Então vamos ter cuidado, né? Ah, eu tenho que ser amável, eu posso dar bom dia, boa tarde, boa noite, posso ser sim. Mas eu tenho que ver o tempo. Por isso que a gente sabe que alguns grupos de WhatsApp que existem falam assim, olha, é só para trabalho, só traga assunto de trabalho. Por quê? Porque muitas vezes, em meio ao assunto de trabalho, tem tanto... Isso é coisa bonitinha, gente, é bom, é bonitinho. Mas aí há tanta perda de tempo que aquela informação que era relevante, que era de trabalho, que precisava de uma resposta às vezes imediata, ela acaba se perdendo no meio daquela situação toda. Às vezes até grupos que estão em campanhas sociais e que necessitam serem atendidas, e que quase sempre escalonado, atualizado, tanto de arroz, aí o fulano está lá, tem tanto de arroz, aí diminui tudo isso. Mas aí no meio disso, há um volume tão grande de situações mandadas, que a criatura fala assim, ah, eu queria até dar, aquele companheiro que não é acostumada a participar sempre. Eu queria até dar, mas está difícil de achar, e a pessoa acaba desistindo, porque muitas vezes ela não tem tempo de ficar procurando no meio daquela informação toda que é relevante. Então, vai aí uma dica, meus amigos. Grupo de afetividade, solidariedade é uma coisa. Grupo de trabalho é outra, né? Então, a gente tem que ter muito cuidado com aquilo que a gente está postando, porque muitas vezes, em nome da afabilidade, da doçura, a gente acaba perdendo tempo em conversas inúteis. Muitas vezes até na rua, até através de uma ligação, a gente acaba consumindo o tempo de pessoas que são ocupadas, de pessoas que têm responsabilidade, numa conversação que não vai levar para nada. Então vamos ver sempre o objetivo edificante em nossas ações, em nossas palavras, porque isso é uma medicação preventiva.
muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz.